Nádia! Nádia! Foi maravilhoso, Nádia. O concerto foi um sucesso. As pessoas simplesmente adoraram, aplaudiram como loucos. Todo mundo quer saber quem você não, é. Sério? Não diga nada. Por favor, não mencione meu nome, Martin. Por que não, Nádia? Eu te suplico. Mas você tem muito talento. A sua música faz estremecer. Você é muito sensível. Se me permitir administrar sua carreira, nós poderemos chegar muito longe. Não me interessa, Martin. Você não se interessa nem com a fama, nem com o sucesso? É o que eu menos quero. Sabe que você é a primeira pessoa que me diz isso? Por favor, Martin. Eu aceitei fazer esse concerto porque era um assunto urgente para você. E porque preciso do dinheiro que você vai me pagar, mas isso de maneira nenhuma vai se repetir. Bom, quer saber? Não vamos discutir. Está todo mundo te esperando na recepção e sabe por quê? Para brindar, vamos ao coquetel, por favor. Tá todo mundo doido para te conhecer, tem jornalistas querendo te entrevistar e não, saber não, que... Não, não, eu quero ficar aqui, Martin, eu não quero ver ninguém. Mas Nádia, me escuta, estou pedindo a você da forma mais educada possível. Vou ficar aqui até que todas as pessoas saiam e eu possa sair com tranquilidade. Se perguntarem por mim, diz que não me conhece, que não sabe qual é o meu nome. Que fui só uma pianista de emergência que você conseguiu no último momento. Está bem. Eu já disse, eu sou amiga da pianista, claro que eu posso entrar. Josefina. Boa noite. Olá, pode entrar. Pode Obrigada, entrar. Boa noite. Nádia, que surpresa maravilhosa te encontrar em Buenos Aires. Amiga, estava maravilhosa. Ai, Nádia. Ainda não consigo acreditar, Nádia. Olha quantos anos se passaram. Muitos. Muitos. Está sozinha ou veio com seu marido? Onde está o Pedro? Pedro? Não, ele não pôde vir. Ah, mas ele está aqui em Buenos Aires com você? Não, não, não. Eu fiz a viagem sozinha. O Pedro ficou em Água Azul. Ah. Nádia, eu sei porque está tão seca comigo. Está sentida, não é? Mas escuta, amiga, quando eu saí de Água Azul, eu não me despedi de ninguém. Foi uma decisão muito difícil que eu tive que tomar. E eu tinha medo que você ou a Montserrat pudessem me convencer a mudar de ideia. Mas eu senti muito a falta de vocês duas, amiga. Você não está sabendo de nada, não é? Não, de quê? Nem sequer o seu irmão te disse nada? Ai, amiga. O Tomás faleceu. Ai, Josefina, eu sinto muito. Pois é, ele teve um infarto. E em todo esse tempo, não teve contato com mais ninguém em Água Azul? Não. Você é a primeira pessoa que eu vejo depois de todos esses anos, Nádia. E eu não gosto de você estar chateada comigo. Não, não estou chateada, eu te garanto. Ai, como não? Desde que entrei, você nem sequer me olhou nos olhos, Nádia. Estou olhando agora. Josefina, eu estou muito cansada. Me dizem que em que hotel está hospedada e eu te prometo que amanhã cedo eu te ligo. Nádia, estou atrás de você. É, eu sei. O que você tem, amiga? Nada. Ai, Nádia, você está cega. Sim. Perdi a visão por causa de um acidente horrível. Ai, amiga, eu sinto muito.